Oiê, fala aí rapaziada, como vão vocês? Bem? Espero que sim. Vamos gerar do Jomas trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, dessa vez, não, dessa vez, um joguinho de terror. Voltei aqui com os joguinhos. Room 202, onde é um jogo de um cara que já passou bastante aqui no canal, que é o Max Horror. Então, bom, sem muita enrolação mesmo, vamos iniciar aqui. A gente tá cansado depois de uma longa caminhada. Sim, eu gostaria. Sim, por favor, mas só por uma noite, por favor. Claro, senhor. Eu vou pegar a chave do seu quarto. Caralho. Tá brincando comigo? O bagulho já começou legal ali, ó. Que você tem aqui, mano? Que vídeos são esses? Hã? Downtown. Não sei o que. Várias chaves. Ah, provavelmente a gente vai vir aqui pegar depois, né? Ô, cacete! Nada pra ver aqui, senhor. Será? Beleza, então. Já tomei um sustinho. Os cabelinhos do Cole já tá todo arrepiado. Enfim, vamos achar o nosso quarto. Queria muito saber onde é que corre, velho. Porque os jogos do Max são. Normalmente a gente sempre corre, mas hoje tá. Esses últimos tempos tá complicado. Vamos lá. Nosso quarto deve ser o 202? Como é que abre o inventário? Não dá pra abrir. E vamos sair testando. Cara, tá escrito. O nome do jogo é Quarto 202. Então vamos, Nelson. Jogo feito na Unreal Engine. Uma engine muito boa, que se comporta muito bem. Pô, esse é o nosso quarto? Qual que é o nosso quarto? Nosso quarto é 203, mano. Não tem nada a ver com 202. Tudo bem. Olha. Um quarto só pra uma noite. Legal que a gente não tem mão. Tá. You should take a shower before I go to bed. A gente é do Brasil, mano. Vamos tomar um shower sem trancar a porta. Inteligentíssimo. Eu não sei, mas talvez eu esteja errado ali no ângulo. Mano, você toma banho de olho fechado? Mas enfim. RTX, efeitos no máximo. Meu Deus. Eu jurava que tinha ouvido, visto alguém sentado ali, mano. Mas enfim. Não vai apagar a luz do banheiro, não, mano? Tá. Vamos dormir. Vá. Tá. What is that noise? Sounds like it's coming from the room across the wall. Vamos lá reclamar, mano. Turn down that noise. Some people trying to sleep here. I need to call to hotel reception. Something's not right here. Vamos ligar para a recepção do hotel então. Hotel reception, what can I do for you, sir? Room 203, aqui. Tem alguma coisa muito errada acontecendo no quarto 202. Você está no quarto 203, senhor? Sim, eu estou no quarto 203.
Isso não pode estar certo, senhor. O quadro 203 está alguma coisa que eu não sei que é vacante. Espera. Oi? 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 Pô. I will take my video camera and record it for evidence then. Tá, vamos coletar evidências. Nossa, mas tá uma maravilha aqui, mano. Setembro, 27 de setembro de 1994. Vamos coletar evidências, então. Que maravilha. Tá, nossa câmera então nos teleportou para 1994. Ah, é trilha sonora. Eu achei que tinha um caminhão passando aqui bem na hora que eu abri. É um alieni. Aúba. Aúba. Tem que fugir? Não entendi. Ai, eu morri. É que meu personagem não corre, sabe? Opa, senhor! Tudo bom? Agora o que que eu faço? Cara, o som dele é tão palpável que eu senti dentro da minha orelha. Juro pra vocês. Ô, caralho! Tá, vamos. Porra. Boa fuga. Nossa, eu tô arrepiado, mano. Ô, meu amigo, corre. Ele não corre, velho. Ele é muito corajoso. Nossa, como é que corre? Agora eu tô correndo. Corre, menor. Corre que o bagulho tá louco. São 5h14, mano. Finalmente um jogo onde não se passa às 3 da manhã. Ah, na moral. Eita. Zeramos. Zeramos, acabou. Eu já tava feliz aqui falando que eu zerei o jogo. Vamos lá, mano. Agora ele não quer correr mais. Isso aqui tá me lembrando muito Silent Hill, mano. Por que eu não sei? Não me pergunte. Ó, a cruz tá certinha ali, mano. Acho que nós fomos salvos, mano. Será? É porque o Max Zorro, né? Ele gosta de brincar com a nossa cara. Na mod boa ali, mano. Thanks for approving my short little game. All and any support goes toward making more short horror game for you pleasure. Click the logo for more short horror games. Bom, mais um jogo do Max Horror, então, mano, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para as próximas notificações e passa no canal dele aqui, ó, do itch.io. Então é isso aí. Falou. É nóis. Tchau.